Pois bem, e aí, Vibratinho, como é que tá fechando a semana? A semana tensa? Hoje. Tensa último... ainda. Tensa ainda. Até domingo é tenso ainda. Não tem moleza, não, ué. Pois é, Fernanda Pena foi acompanhar o treinamento na Toca da Raposa depois de toda essa tensão. Dia de conversa séria, de reflexão e de meia-culpa. Na sequência, um pouco ruim, né, para todo mundo. Estamos trabalhando sobre isso. Aqui. Não cai a culpabilidade em um só jogador, nem em dois, nem em três, sino que é o time inteiro, né? É questão de trabalhar, melhorar e tentar estar ligado na hora de defender, né? Mas foi difícil definir o motivo do apagão que ronda o time. Falta de como que eu vou achar a palavra certa para você? Eu acho que é desatenção. Essa é a palavra. A gente chega no jogo, a gente joga 20, 25 minutos bem. E depois a gente dá uma relaxada, não fica tão com aquela atenção, com aquela concentração lá em cima. É coisa que não pode acontecer, né? Com apenas duas vitórias nos últimos 10 jogos, o Cruzeiro se distanciou e muito da ponta da tabela. Foi para 13º e gerou uma semana de muitos protestos aqui na Toca da Raposa, após duras críticas, principalmente à defesa celeste e ao técnico Mano Menezes. Por aqui o que tem se falado é em virar a página. E na tentativa de acertar de novo, Caicedo foi para a reserva e Murilo treinou com o elenco principal. Um teste que também teve primeiro Hudson e depois Sassá. Fábio ficou no gol. Todos saíram em defesa da zaga e do treinador e prometeram. A gente está tratando de melhorar, de trabalhar. Como falei, nós também estamos criticando, né, entre nós, sabendo que tem muita coisa para melhorar. Então é questão de tentar virar a página, né, e melhorar as coisas que tem que melhorar. Independente do time que o Palmeiras botar, vai ser um time forte. Então a gente tem que entender isso, a gente precisa do nosso torcedor também. E eu também garanto, acho que 3 gols a gente não toma mais, até porque a rapaziada da frente ali vai ajudar muito para essa bola não chegar na defesa lá e só a defesa ficar tomando porrada. Então vai começar com a gente lá da frente a marcação. Quando fala que ele vai tomar 3 gols, eu falo que não vai tomar nenhum. Fazer 3. Não, pelo menos uma coisa que falou, eu gostei, né? Não vai sobrar só pro pessoal, porque realmente o meio de campo e as laterais não estão ajudando, né? A nossa defesa que é fraca. Essa é a verdade. E agora com o Murilo, como é que fica? E com o Romero improvisado na lateral direito por causa do problemas, desgastes musculares do Ezequiel. Romero é um excelente jogador, tá jogando muito, tem feito muito, tomara que dê certo aí, né, para poder ajudar na composição. Agora, o Murilo, eu tô muito tranquilo com o Murilo, tanto é que eu falei na segunda, tem que colocar ele mesmo, jogador que já mostrou serviço, tem tranquilidade, né, um jovem talento aí, com certeza, Murilo, estamos confiando em você. E meio campo, com Hudson, Henrique e Ariel Cabral cercando a marcação, bom? Sim, é bom sim. Eu acho que vai compactuar ali. Tem que ter aquela marcação para ajudar lá atrás. Agora, ó, essa questão de tomar 3 gols, não sei o quê, tem que falar assim, ó, nós vamos vencer. Porque nós queremos é a vitória. Acabou esse negócio de apoio incondicional, acabou esse negócio de apoio da torcida. Torcida tem que ficar carregando um bando de 11 marmanjos ali, não. É vocês que tem que dar satisfação para a torcida. Não é nós que tem que ficar carregando vocês, não. Porque isso é demais. Bom, e o Thiago Neves está abrindo o jogo. A cobrança do torcedor a gente já esperava. O torcedor não está satisfeito, a gente também não. Ainda mais pela situação que a gente se encontra na tabela, com o elenco que a gente montou. O planejamento todo da diretoria, óbvio que não tem ninguém satisfeito. Está todo mundo... todo mundo sabe que a gente precisa melhorar, todo mundo sabe que a gente precisa jogar melhor, começar a ganhar os jogos, porque no começo do ano eu cheguei aqui falando que a gente ia brigar por todos os títulos. Então acho que está na hora da gente acordar e começar a guerrear nos jogos para poder brigar lá em cima no final do campeonato. Não é só a defesa que falha, né? Lá na frente também, eu, Rafa, Ábila, Alisson, quem estiver jogando na frente tem que ajudar mais também para essa bola não chegar tão fácil ali, né, para a defesa, porque, como eu falei, a gente está jogando com jogadores de alta qualidade e uma hora ou outra eles vão furar a nossa zaga, não tem jeito. Então acho que a nossa defesa tem que começar lá na frente, tem que começar lá comigo, com o Sobis,
com o Alisson para deixar a nossa zaga um pouco mais tranquila, para a bola não chegar tão do jeito que estava chegando, deixar eles muito expostos. Todos nós somos culpados. Acho que para o Mano nem tanto, porque a gente não tem tempo para treinar, não tem tempo para trabalhar, defesa. Você joga e no outro dia você já tem que armar um treino tático com todo mundo cansado, com alguns jogadores que ficam no DM. Então não tem como ele montar, não tem como ele treinar a nossa marcação. Então era o que vinha acontecendo, a gente vinha sofrendo com isso, era um jogo atrás do outro, não dava para acertar algumas coisas. Então acho que o Mano, na minha opinião, o que menos tem culpa. Acho que a gente que está ali dentro do campo, a gente que tem que conversar, a gente tem que se acertar e começar a parar de tomar esses gols aí que já está... Acho que já está dando raiva em nós, jogadores, e na torcida também. Pelo menos assumiu a culpa, né? Isso é que é bom. Pelo menos você está entendendo que você tem que fazer a sua parte. Agora, o Mano tem culpa sim, porque ele escala e ele substitui. E algumas preferências dele não vêm dando certo. E Fábio, é o goleiro? Fábio, na formação que eu tenho, o Fábio joga no domingo. Pois é.